O seu voto não vale nada. Os políticos recebem dinheiro das grandes corporações para financiar suas campanhas e se eleger. Uma vez eleitos, eles defendem os interesses daqueles que os financiaram, não o interesse do eleitor. Quando acontecem escândalos de corrupção, algumas pessoas culpam a população por ter escolhido mal os seus políticos. Mas, na verdade, a culpa não é da população, mas sim do sistema político, que favorece aquele candidato que está disposto a se corromper para fazer o jogo dos poderosos. As eleições existem para que o Zezinho possa sonhar com uma mudança, sonhar que através do voto ele pode mudar a realidade do país. Isso não acontece. A realidade do país não vai mudar através do voto. Eu penso que os grandes problemas sociais do nosso país só podem ser resolvidos de duas formas. Uma pela vontade dos poderosos e outra pela revolta da população. É por isso que eu apoio os protestos que já estão acontecendo pelo Brasil e que ainda vão acontecer no dia 7 de setembro. Eu gostaria muito de saber a opinião dos meus inscritos a respeito desse tema. Você acredita mesmo que o voto é capaz de mudar a realidade do país? Você acredita mesmo que o sistema eleitoral é seguro? Que os políticos representam a vontade do povo? Eu vou ficar muito feliz de ler os comentários desse vídeo. Um abraço e até a próxima.